Mano, agora o nosso cooldown tá, mano, absurdo, tá ligado? Agora é bom pra tentar ir passar umas peixeiras rapidão, mano. Que isso? Ué, velho, eu vi um corpo ali, cadê aonde? Na elétrica, o Heitor tava em cima e não reportou. O que você tem em defesa aí, ô? Entendi também, eu desci lá e vi o corpo também e você em cima.